Okay. Podem se assentar. Uma boa noite a todos. Seja muito bem-vindo. Não é? Que bom que a semana de atividades se encerrou. Não é? Que bom. Quando a sexta-feira o sol vai se pondo no horizonte, a gente já começa a mudar a sintonia, já começa a sentir a alegria do início do sábado, o privilégio de estarmos juntos por mais um dia para louvarmos a Deus, desfrutarmos dessa comunhão uns com os outros. Você já desejou um feliz sábado para a pessoa que está ao seu lado? Que tal nos cumprimentarmos agora? Pode desejar um feliz sábado, né? Caso você não tenha feito ainda, né? E que esse seja um sábado, de fato, completo de bênçãos, né? Temos um dia cheio pela frente. Temos um dia cheio pela frente. A começar agora, né? Hoje à noite. Lembro a você que amanhã pela manhã, a escola sabatina no horário normal. O culto começará mais cedo, às 10h30 da manhã, ok? Então, se programe direitinho. E aí teremos a sequência do culto com o lava-pés, a Santa Ceia e o último tema apresentado pelo pastor Paulo Bravo, amanhã pela manhã, encerrando a semana de oração. Teremos almoço amanhã, não é? Então, a oportunidade ainda estarmos juntos, nos confraternizarmos. E então teremos uma tarde livre para descansarmos, nos preparando aqueles que irão domingo para o Onlongong, o encontro de casais. Então, um sábado cheio, não é? Um final de semana de muita alegria, de muitas bênçãos na presença de Deus. Vamos fechar nossos olhos agora e vamos ter uma palavra de oração. Querido Pai, muito obrigado, Senhor, pelo privilégio de experimentarmos mais um sábado em nossas vidas. A alegria de estarmos juntos, entre amigos, entre irmãos, mas o que é mais importante, Senhor, na Tua presença, na Tua companhia, que essa presença ela permaneça não apenas nesse ambiente, mas em cada coração, e que essa presença possa ser poderosa, transformadora, e possa, Senhor, renovar nossa vida espiritual, trazendo a cada um de nós a plena certeza do Teu amor e da salvação em Jesus Cristo. Abençoa o pastor Paulo mais uma vez nesta noite, e dá-nos uma mente e um coração abertos para ouvirmos a Tua voz a nos falar. É o que oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. Olá, boa noite. Tudo bem com você? Como é que foi o seu dia hoje? Foi bom? Foi tranquilo? Sexta-feira é um dia muito calmo, né? Sexta-feira é o rush day. Toda vez que eu vivo uma sexta-feira, eu tenho a impressão que eu estou viajando, estou indo para viajar, pegar o avião. Toda vez que a gente vai fazer uma viagem grande assim de avião, é muita correria para conseguir arrumar bagagem e deixar tudo no lugar e ajeitar as coisas e deixar tudo preparado. E quando a gente chega no aeroporto assim, a gente chega cansado, esbaforindo. Aí você vai para a fila, faz o check-in. E aí quando você faz o check-in, dá aquela sensação de alívio e fala assim, bom, agora eu não preciso me preocupar com mais nada. Correria deles agora, né? Eu agora só vou relaxar, esperar o voo, desfrutar da viagem. É assim que eu me sinto quando chega uma sexta-feira. A gente corre, e parece que não vai dar tempo, e aquela porção de coisa na cabeça, mas quando chega o pôr do sol, e a gente entra nas horas do sábado, diz, bom, acabou a correria, agora eu vou desfrutar de um dia tranquilo, gostoso, na presença do Senhor. Que Deus te abençoe nesse sábado. Que Deus te abençoe nessa noite de hoje. Amanhã nós vamos ter a nossa Santa Ceia. Eu disse ontem que, como nós vamos ter a ceia antes do culto, hoje eu pregaria sobre a ceia. E eu quero convidar você a abrir sua Bíblia, por favor. No Evangelho de Lucas, Lucas capítulo 22, tradução está ok? Obrigado.
Lucas capítulo 22. Eu deixei o óculos na pasta, agora estou tentando ver qual é o versículo. Eu acho que é 39. É Jesus chegando no Monte das Oliveiras. É 39? Obrigado. A Bíblia diz assim, olha, como de costume, Jesus foi para o Monte das Oliveiras e os seus discípulos o seguiram. Chegando ao lugar, ele lhes disse, orem para que vocês não caiam em tentação. Então Cristo se afastou deles a uma pequena distância. Ajoelhou-se e começou a orar. Pai, se queres, afasta de mim esse cálice. Contudo, não seja feita a minha vontade, mas a tua. Apareceu-lhe então um anjo do céu que o fortalecia. E estando angustiado, Jesus orou ainda mais intensamente. E o seu suor era como gotas de sangue que caíam no chão. Qual é a cena que eu e você encontramos aqui? Algumas coisas que destacam nesse texto. Primeiro, a Bíblia diz que Jesus e os discípulos chegaram no Monte das Oliveiras. Mas a Bíblia diz que Jesus fez isso conforme o seu costume. Ele tinha o hábito de ir ao Monte das Oliveiras. Jesus tinha o costume de orar nas montanhas. De vez em quando, você encontra Jesus se retirando, subindo uma montanha para orar. Por favor, tome muito cuidado com isso. Jesus não ia à montanha para estar mais perto de Deus. A gente tem essa sensação que quando eu subo na montanha, eu estou mais perto de Deus. O pastor André estava me contando essa semana que quando o Chapolin da TV Novo Tempo, lá do Brasil, veio fazer gravar uma série de programas aqui, eles subiram a Ponte Harbor. E o guia, quando estava lá no alto da ponte, pediu que fizessem uma oração, porque aproveitar que estavam mais perto de Deus. Essa é uma visão, a gente pode aceitar uma visão poética, mas não uma visão teológica disso daqui. Quando a cápsula que pousou na Lua voltou para o Brasil, a mídia do mundo todo foi para cima de Neil Armstrong e perguntou para ele, Armstrong, qual foi a sua sensação ao pisar na Lua? E Armstrong disse o seguinte, lá em cima, lá no alto, eu me senti mais perto de Deus. Eu posso olhar isso do ponto de vista poético. Eu posso olhar isso da ideia de um testemunho que ele deu para o mundo inteiro de que ele é cristão. Mas eu não posso levar essa teologia a sério. Porque se para nos sentirmos mais perto de Deus, nós tivéssemos que ir à Lua, quantos de nós teríamos essa sensação? Ninguém. Quem acreditava que tinha que subir nas montanhas para chegar perto de Deus eram os pagãos. Os templos pagãos eram construídos no alto das montanhas. Porque aí eles se julgavam mais perto de Deus. Perto de Jerusalém, do outro lado do Rio Jordão, havia uma região com cidades pagãs chamadas Decápolis, as 10 cidades pagãs. E aquela região, os montes eram cheios de templos. Tinha montanhas que tinham tantos templos ao redor, no alto da montanha, que formava uma coroa ao redor do cume da montanha. Os judeus, quando viajavam para Jerusalém, nas festas religiosas, eles viajavam cantando. O livro dos Salmos é um livro de cânticos. Cada salmo era um cântico. E aí faz sentido alguns salmos. Por isso a poesia dos salmos
ela é muito repetitiva. Ela tem canto e contracanto. Na tradução para o inglês, para o português, nós perdemos a estrutura da poesia. O Salmo 119, por exemplo, é um acróstico. Vocês sabem o que é um acróstico? Hã? Quando pega uma palavra e vai escrevendo uma frase com cada letra da palavra. O Salmo 119 é um acróstico com o alfabeto hebraico. A gente fica olhando assim, imaginando que os salmos eram uma coletânea de cânticos, imaginando como é que era no final do culto, né? Quando alguém levantava e dizia assim, agora para encerrar esse tão abençoado culto, vamos cantar o Salmo 119. Saía todo mundo, ficava ninguém ali. Mas não é, eles passavam 8, 10, 12 dias viajando a pé para ir para Jerusalém para as festas religiosas. Eles iam em caravanas e a caravana ia cantando para passar o tempo. Aí o Salmo 119 ficava pequeno, né? Mas quando eles iam passando pela região de Decápolis, que eles viam os templos no alto das montanhas, eles gostavam de cantar o Salmo 121. Elevo os meus olhos para os montes. De onde me virá o socorro? A ideia é a seguinte, será que eu tenho que subir na montanha para me encontrar com Deus? Não, porque o meu socorro vem do Senhor. Ele fez o céu, o mar, a terra, tudo que nela há. Ou seja, Deus vem ao meu encontro. Salmo 86, Davi ora assim, inclina, Senhor, os teus ouvidos e ouve. Salmo 40, ele responde, esperei com paciência pelo Senhor e ele fez o quê? Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Eu não tenho como ir aonde Deus está. Mas Deus vem aonde eu estou. Jonas, errante, fugitivo, no fundo do abismo, no fundo do oceano, no ventre de um peixe, Deus foi lá para atender a oração de Jonas. Então não imagine algum momento da sua vida em que você tenha caído tão fundo que Deus não ouça você. Deus sempre ouve seus filhos. Jesus não subia nas montanhas para estar mais perto de Deus. Jesus subia nas montanhas porque a vista é inspiradora. Porque o ambiente é gostoso. E eu vou dar essa sugestão para você. De vez em quando, se retire para orar. A gente não consegue fazer isso o tempo todo. Mas de vez em quando, vá para um jardim, vá para um bosque, vá para um lugar de natureza e passe ali umas 2 ou 3 horas, uma manhã, caminhando entre as árvores. Não precisa estar ajoelhado. Caminhando entre as árvores. Senta num desses bancos. A gente estava comentando, eu e o pastor André, aqui em Sydney, todo lugar que tem uma vista bonita, tem um banco para você sentar. Senta num banco desse, pega um lugar gostoso e fique conversando com Deus ali. É gostoso. Faça essa experiência. É isso que Jesus fazia. Mas de todas as montanhas que ele se retirava para orar, eu tenho uma impressão muito forte de que a montanha predileta dele era o Monte das Oliveiras. O Monte das Oliveiras é uma montanha que fica perto de Jerusalém, do lado de fora da cidade. Como o nome diz, a montanha é coberta de árvores de azeitona. Se diz azeitona em Portugal? Hã? Oliveira, da oliva. A oliva é o fruto in natura. Depois de curtido, ele vira azeitona. Sabia disso?
Eu não sabia. Eu li na Inspiração Juvenil desse ano. Por isso o pé não é azeitoneira, é oliveira, porque ele dá oliva. O azeite é de oliva, porque é exprimida o fruto in natura, sem ser curtido. Só depois de curtido que ele vira azeitona. A oliva não pode ser comida. A fruta colhida do pé não pode ser comida. Você não consegue comer. O sabor dela é horrível. Ela precisa ser curtida na salmoura para amaciar e chegar no sabor que a gente gosta. O azeite de oliva é extraído da fruta prensada. Primeiro eles dão uma primeira prensa a frio, não sai muito óleo, mas é um óleo grosso, muito saboroso. Esse é o óleo que nós conhecemos como o azeite extra virgem. É o mais caro, mas é mais saboroso. O bagaço que sobra, aquela bagaço, é bagaço que fala? O bagaço que sobra, eles aquecem, esquentam muito, e aí dão uma outra prensa. Com ele quente, ele solta mais óleo, solta outro tanto de óleo. Esse é o azeite de oliva. No tempo de Jesus, eles usavam muito azeite de oliva. Era o único óleo que eles conheciam. Não tinha nenhum outro. Eles usavam o azeite de oliva para cozinhar, usavam o azeite de oliva para fazer limpeza, usavam o azeite de oliva para tratar machucados, tratamentos médicos, e usavam azeite de oliva para iluminação. Eu não sabia disso. Toda vez que na Bíblia você vê uma lâmpada sendo acesa, era uma lamparina com azeite de oliva dentro. Era o único óleo que eles tinham. Imagine usar lamparina com azeite de oliva dentro. Portugal sempre teve bastante azeite, o Brasil nem sempre. O Brasil, houve uma época no passado que a gente comprava uma latinha desse tamanhozinho assim, ó, de 100 ml. Fazia um furinho só, de um lado só, para não sair muito. A gente passava a latinha em cima da comida assim e não pingava nada. Era isso mesmo, era um sabor psicológico. Fazia de conta que estava bom. Mas é um óleo muito saboroso. As virgens tinham as lâmpadas dela com azeite de oliva. Elas saíram para comprar óleo, azeite de oliva. Se você chegasse na casa de uma pessoa e não tivesse ninguém, mas a lamparina estivesse acesa dentro da casa, você podia esperar porque ela voltava logo. Eles saíam e deixavam a lamparina acesa. Não tem palito de fósforo, não tem isqueiro. Então era mais fácil deixar acesa o tempo todo. Ela ficava acesa dia e noite e só ia reabastecendo com azeite de oliva. Então se chegasse, estava acesa, podia esperar, ele ia voltar não mais do que 2 ou 3 dias. Agora, se chegasse e a lamparina estivesse apagada, aí não espera, porque ele viajou e ia demorar uns 3, 4 meses para voltar. Monte das Oliveiras, uma montanha coberta com árvore de oliveira. O ambiente fica cheiroso. Nesse Monte das Oliveiras tem um jardim, tinha um jardim. Chamado Jardim do Getsêmani. Este era o lugar predileto de Jesus quando ele se retirava para orar. Por isso a Bíblia diz, como de costume, Jesus se retirou no Monte das Oliveiras. Geralmente, quando Jesus se retirava para orar, ele ia sozinho. Momentos de intimidade entre ele e o Pai. Faz bem orar com a família, mas de vez em quando a gente precisa se retirar a sós.
Mas desta vez, Jesus trouxe os discípulos. Eu estou abrindo um pouquinho a cortina, o pano de fundo, porque tem muita coisa envolvida, tem muita informação nesse texto. O lugar era costumeiro, mas Jesus fez várias coisas que ele não costumava fazer. Primeiro, levou os discípulos. Segundo, deixou os discípulos e fez um pedido para eles, para que eles orassem por Cristo. Não há nenhum outro lugar da Bíblia que você vai encontrar Jesus pedindo que orassem por ele. O tempo todo Jesus orava pelos discípulos. Jesus orava pelas pessoas. Aqui mesmo no capítulo 22, um pouquinho para cima, ele diz assim: Pedro, Satanás pediu você, mas eu orei, eu roguei por você. Jesus intercedia pelos discípulos e agora Jesus pede que os discípulos orem por ele. Isso não é estranho? Agora Jesus deixa os discípulos orando por ele, se afasta dos discípulos e tem uma conversa muito estranha com o Pai. Ele diz assim: Pai, afaste de mim esse cálice. Eu não queria que fosse assim. Será que tem que ser desse jeito? Se tem que ser desse jeito, eu vou beber o cálice. E nessa hora em que Jesus se dispõe a beber o cálice, a Bíblia diz que ele foi tomado com uma angústia tão grande, que o que foi que começou a acontecer? Começou a brotar gotas de sangue da sua pele. Por que brotou sangue? Porque a angústia era tão grande. O organismo dele liberou tanta adrenalina que os vasos finos que irrigam a pele não suportaram a pressão e começaram a estourar. Por isso da sua pele brotavam gotas de sangue. O que é que teria levado Jesus a essa angústia tão grande? Eu vou dizer uma coisa para vocês. Toda vez que eu vou falar sobre esse assunto aqui, eu converso muito com Deus antes. Não há nenhum lugar da Bíblia que diga o que eu vou dizer para você agora. Isso é uma teoria. Não tenho nenhuma prova. Mas por tudo que eu já li na Bíblia, eu acredito, eu creio, que o Getsêmani foi o lugar escolhido por Cristo para morrer por mim e por você. Cristo teria morrido no Getsêmani se não houvesse intervenção de seres humanos. Eu sei que ele morreu na cruz. E eu sei que estava profetizado que ele sofreria zombaria, escárnio, que seria levantado no madeiro e que permaneceria morto por 3 dias. Tudo isso está certo. Mas eu preciso entender que uma profecia não define a vontade de Deus. Deus sabe o que vai acontecer no futuro, mas não quer dizer que Deus determinou que vai ser assim. Ele apenas sabe. Você entendeu a diferença? Às vezes a Bíblia usa uma expressão que diz assim: e tal coisa tinha que acontecer para que se cumprisse a profecia. Chega a dar a impressão de que Deus manipula o acontecimento das coisas, porque a profecia tem que cumprir. Não é isso. O que a Bíblia está dizendo é o seguinte: Deus já sabia que seria desse jeito. Deus sabia que Cristo ia sofrer zombaria. Deus sabia que ele ia receber chicotadas.
Deus sabia que os seus discípulos iriam abandoná-lo. Deus sabia que ele seria levantado numa cruz. Foi na cruz que Cristo morreu. A cruz é o símbolo mundial do cristianismo. Qualquer prédio do mundo que tenha uma cruz na fachada, todas as pessoas que sabem que ali se trata de um templo cristão. Em qualquer lugar do mundo em que eu estiver com uma cruz na lapela do meu paletó, todo mundo sabe que se trata de um sacerdote cristão. A cruz é o símbolo do cristianismo. Nela que Cristo morreu. E eu canto. Ó, sim, eu amo essa muiro de cruz. Esse é o fato. Mas eu creio que o plano original de Deus era que Cristo morresse no Getsêmani. Cristo não dependeu da cruz para morrer. Ele não precisava da cruz para morrer. Ele morreu na cruz, mas não precisava dela. A cruz não teve absolutamente nada a ver com a morte de Cristo. A cruz era um instrumento de tortura terrível. Não foram os romanos que inventaram a cruz. Mas foram eles quem mais usou esse sistema de sacrifício, de pena de morte. A cruz era uma vergonha e um sacrifício tão grande que a lei dizia que nenhum cidadão romano, por pior que fosse, podia ser condenado à cruz. Sabia disso? Só os não romanos é que podiam ser crucificados. Vergonha. Quem era pendurado numa cruz ia completamente nu. Ninguém até hoje teve coragem de pintar esse quadro. O verdadeiro quadro da crucificação de Cristo. Não tinha nenhum paninho, tanto que o pai escureceu o sol para cobrir a nudez e a vergonha do seu filho. Vergonha e muito sofrimento. Uma pessoa saudável era pregada e amarrada na madeira e abandonada lá para que morresse sozinha. Sabe quanto tempo a pessoa levava para morrer? 10, 12, 15 dias. Morria de fome, de sede, de falência dos órgãos do corpo. Eles quebravam as pernas. Em primeiro lugar, para evitar que o prisioneiro fugisse. E em segundo lugar, para aumentar o sofrimento e tentar antecipar a morte. Porque com as pernas sadias, todo o peso do corpo apoiado sobre as pernas. Mas com as pernas quebradas, o peso do corpo agora ficava apoiado nos braços que estavam amarrados ou pregados. Ele não tinha dificuldade para respirar. E com isso, em 5, 6, 7 dias no máximo, a pessoa morria. Quanto tempo Cristo levou para morrer? Hã? Pouquíssimas horas. A morte dele não teve nada a ver com a cruz. Logo depois que terminou a cerimônia da crucificação, um soldado passou quebrando as pernas. E não quebrou as pernas de Cristo. Por quê? Ele já estava morto. Ninguém morria na cruz tão rápido. Se você fosse um médico, legista,
você fosse assinar o atestado de óbito, a certidão de que Cristo morreu. Naquela certidão tem uma linha chamada causa mortis. O que é que você colocaria? Cristo morreu do quê? De cruz, não foi? Morreu de quê? Câncer? Tiro? Shotgun? Algumas pessoas defendem a ideia de que ele morreu de ataque do coração. Porque quando o soldado cortou o lado de Cristo, a Bíblia diz que verteu água e sangue. Não conheço medicina a esse ponto, se tem alguém aqui que conhece. Dizem que num ataque cardíaco os glóbulos brancos se separam dos glóbulos vermelhos, por isso que eles teriam visto saindo água e sangue. Não tenho informação para dizer isso, mas eu posso garantir para você que Cristo não morreu de ataque cardíaco. Cristo morreu do quê? Cristo morreu de pecado. Você sabia que pecado causa morte? Sim ou não? A gente sabe que o câncer causa morte. A gente sabe que uma doença terrível causa morte. A gente sabe que um tiro no coração causa morte. Mas a gente não para lembrar que pecado causa morte. A Bíblia diz que o salário do pecado é a morte. Deus disse para Adão e Eva que no dia que eles comessem daquele fruto, certamente morreriam. Mas há um detalhe que eu e você precisamos entender. Existem dois tipos de morte. Você sabia disso? Hã? Tem a primeira morte e a segunda morte. Dá uma olhadinha lá em Apocalipse, capítulo 2, por favor. Ali onde tem as cartas às igrejas da Ásia. Apocalipse, capítulo 2, verso 11. Aquele que tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O vencedor, de modo nenhum, sofrerá o quê? O dano da segunda morte. Apocalipse 22 também traz. A Bíblia traz a expressão segunda morte. Se existe uma segunda morte, é porque existe uma primeira morte. Então são dois tipos de morte. Primeira morte, segunda morte. A primeira morte é o que a Bíblia chama de sono. Jesus disse assim: o meu amigo Lázaro apenas dorme, e eu vou despertar do sono. E o povo olhou e falou: Jesus, ele está morto. Sim, eu sei que ele está morto. Mas vocês não entenderam. Essa é a morte passageira, esse é o sono. Por que que a primeira morte é chamada de sono? Porque a primeira morte é passageira, como o sono é passageiro. Todo mundo que dorme, acorda. Todos os que receberem a primeira morte vão acordar. Ou para a vida eterna, ou para a morte eterna. Mas vão acordar. Segundo, porque quando a gente dorme um sono gostoso, a gente não sabe nada do que aconteceu. Como diz o hino, pode cair o mundo. Eu não sei de nada. Aliás, se você dormiu uma noite bem gostosa, a hora que você acorda, você não tem noção quanto tempo você ficou dormindo. Às vezes você não sabe nem onde é que você está. Quem dorme não sabe de nada. A Bíblia fala isso. Os mortos não sabem de coisa alguma. Por isso essa morte é conhecida como sono. Essa morte não é o salário do pecado. Por incrível que pareça,
Essa morte que eu e você conhecemos hoje e que tanto incomoda a gente é um prêmio. Porque no mundo de pecado, dos males o menor. Não aguenta. Não aguenta. A morte, ela traz descanso para o justo. A morte também elimina os maus da terra. No mundo de pecado, essa morte é um prêmio. É estranho falar isso, mas essa é a realidade. Nós nos incomodamos demais com essa morte. Essa morte para Deus não quer dizer nada, Ele não está preocupado com ela. Porque quando Ele disse que o salário do pecado é a morte, Ele não está falando do sono. Que morte Ele está falando? A segunda morte, também conhecida como morte eterna. Quando Deus disse para Adão e Eva que o dia que eles comessem do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, eles morreriam, Ele estava se referindo a que morte? Primeira ou segunda? Segunda morte. Você entendeu isso aqui? Quando Cristo veio à Terra, Ele veio me livrar de qual morte? Da primeira ou da segunda? Hã? Pensa bem. Quando Cristo veio à Terra, Ele veio me livrar de qual morte? Primeira ou segunda morte? Tem certeza? Você tem que ter certeza disso daqui. Eu estou testando, porque você tem que ter certeza. Não brinca com isso. A primeira morte, eu não estou nem aí com ela. O que eu não quero experimentar é a morte eterna. Cristo veio à Terra para me livrar da morte eterna. Cristo veio à Terra para livrar você da morte eterna. Concorda com isso? Se Cristo veio me livrar da morte eterna, que morte Ele morreu? Primeira ou segunda? Jesus morreu a morte do sono ou morreu a morte eterna? A segunda morte, salário do pecado. Filho, se Cristo dormiu o sono, Ele não pagou a nossa dívida. Você entendeu isso aqui agora? Imagine que o banco está querendo tomar a minha casa, porque eu estou devendo para o banco $1 milhão. E você chega para mim e diz assim: Paulo, eu vou te ajudar a pagar a sua dívida. E me dá uma moeda de $2. Eu vou entender o seu gesto de carinho. Mas resolveu o meu problema? Sono, primeira morte, comparada com a segunda morte, é uma moeda de $2 comparado com uma dívida de $1 milhão. Ou Cristo me livrou da morte eterna, ou tudo que aconteceu não valeu de nada. Você entendeu agora por que a cruz não teve nada a ver com a morte de Cristo? Porque embora Ele tenha morrido na cruz, Cristo morreu de pecado. Morreu pelos meus pecados. Morreu pelos seus pecados. Foi ou não foi? O meu pecado provoca que morte em mim? Morte eterna. Cristo morreu para pagar os meus pecados. Que morte Cristo morreu? Morte eterna. Mas espera lá. Se Cristo morreu morte eterna, por que que Ele ressuscitou? Porque Ele não tinha pecado. Se Ele tivesse pecado, sequer em pensamento, Ele não voltava mais.
Esse foi o grande risco que ele correu. Esse foi o grande desespero de Satanás. Essa era a grande batalha de Satanás em tentar Cristo, fazer Cristo pecar. Cristo veio a esse mundo com alguns objetivos definidos. Não foi só para morrer por mim. Porque se Cristo viesse só para morrer por mim e por você, ele podia ter vindo de manhã, morrido à tarde, ressuscitado à noite e estava feito. Estava ou não estava? Morreu. Mas ele veio como humano. Ele nasceu como humano. Ele nasceu como Adão. Exatamente como Adão. Humano, plenamente humano. Porque Cristo veio para provar que Adão e Eva podiam ter resistido a Satanás. Não eu e você. A história é outra. Mas ele precisava provar que é possível, era possível, antes do pecado, viver sem pecar. Resistir à tentação. Por isso ele nasceu como criança. Ele viveu todas as fases de infância, adolescência, juventude, adulto. Exerceu seu ministério e pagou a nossa dívida e morreu por nós. Um ministério completo. Se em qualquer momento desse processo ele tivesse cedido ao pecado, quando ele morreu, morte eterna, ele teria morrido pelo pecado dele. E a senhora White diz que ele nunca mais voltaria. Por isso, quando ele morreu, e 3 dias depois foi ressuscitado, ele precisava subir ao céu e passar pela assembleia para ver se todos os anjos haviam compreendido que o sacrifício dele era válido. Só então ele reassumiu a posição dele como Deus. Está dando para entender até aqui? Eu só estou recapitulando. Tudo isso que eu estou falando está na Bíblia. Não está na Bíblia até aqui? Agora vem a parte mais pesada dessa história aqui. Cristo morreu pelo meu pecado. Pelo seu pecado. Certo ou errado? Ele veio nos livrar da morte eterna. Certo ou errado? Se é assim, ele morreu na cruz, morte eterna. Certo ou errado? Se Cristo morreu a morte eterna, a segunda morte, quem foi que matou Jesus? Não, o pecado provocou a morte. Mas o pecado não tem poder de execução. Foram os judeus ou foram os romanos? Hã? Mel Gibson deu um banho de ketchup na tela para livrar o judeu e botar a culpa em cima do romano. Porque ele é judeu. Eu não matei. Eu não estava lá. O meu pecado provocou, mas não fui eu que executei. Deixa eu perguntar uma coisa para você. Os soldados romanos teriam capacidade de aplicar morte eterna sobre Cristo, sim ou não? E os sacerdotes judeus tinham capacidade para aplicar morte eterna sobre Cristo, sim ou não? Quem é o único ser do universo capaz de retirar a morte, retirar a vida, extinguir com ela para que ela nunca mais volte? Você entendeu isso aqui? O único ser do universo capaz de aplicar a morte eterna é Deus. Se Deus é o único ser do universo capaz de aplicar a morte eterna, e se Cristo morreu a morte eterna, quem foi que matou Jesus? Dá um nó agora, não dá?
Isso é tão simples. Mas a gente não para pensar nessas coisas. É muito fácil falar que Cristo morreu por mim. É muito fácil escrever na camisa: Jesus morreu por mim. É muito fácil colocar uma faixa do lado de fora da igreja, ou uma placa pendurada no carro. Mas, filho, eu preciso que você olhe para o Calvário e enxergue toda a Trindade envolvida nesse sacrifício. Você entendeu agora por que Deus pediu a Abraão que matasse o seu filho? Você entendeu agora por que Deus disse a Abraão: chega, está lá, o seu filho tem um substituto, o meu não. Deus estava mostrando o que ele teria que fazer. Deus estava mostrando para mim e para você exatamente o que é que ia acontecer. Por isso eu creio que no Getsêmani, como Isaac, Jesus se apresentava diante do Pai para ser executado. Por isso ele se prostra diante do Pai e diz assim: Pai, eu não queria beber desse cálice. Esse cálice é muito amargo. Sabe qual é a dor da morte eterna? É a completa separação de Deus. Ninguém sabe o que é isso. Você acha que uma mulher na hora do parto sente dor? Sente! Mas nada se compara ao que é a dor da separação do Pai. Nós nunca vivemos isso. Ninguém nesse mundo, a não ser Cristo, experimentou a morte eterna. A angústia de Cristo no Getsêmani é que dali ele começava a separar do Pai. Por isso da cruz ele bradou: meu Pai, por que me abandonaste? Sabe qual foi a angústia que levou Cristo a suar gotas de sangue sobre o chão? É porque ele tinha vivo na sua mente todos os nossos pecados. Ninguém será executado. Ninguém vai receber a morte eterna sem que ele tenha plena consciência de todos os pecados dele. Sem que ele consiga entender toda a justiça de Deus. Por isso, naquela hora, para que Cristo se apresentasse como sacrifício por mim e por você, ele precisava ter vivo em sua memória todos os pecados perdoados no santuário. Todos os pecados perdoados da minha vida e da sua. Uma história de mais de 6.000 anos de pecado. Cada um deles vivo e doendo na consciência do nosso Salvador. Essa era a angústia. Então os homens apareceram. Sabe por que os homens apareceram? Porque Satanás não queria que Cristo morresse. Se Cristo morresse sem pecados, Satanás seria completamente derrotado. Seria definida eternamente a vitória de Deus e a derrota de Satanás. Então ele mandou um discípulo. Satanás convenceu um dos filhos, dos que eram muito próximos de Cristo. Quando Judas apareceu, era um jogo pesado do inimigo para dizer: lute por você.
Satanás usou os soldados do sacerdote para cuspirem no rosto de Cristo, para baterem, para cravar uma coroa de espinho, para zombar dele. Porque então Satanás olhava, chegava, se aproximava de Cristo e dizia: é por esses que você está morrendo? Não morra. Eles não merecem você. Eles não querem você, eles são meus. Você entende o absurdo que é liberar um bandido, assassino, estuprador, chamado Barrabás, para condenar no lugar de Barrabás um homem que só tinha feito bem? Quando os homens são dominados pelo demônio, coisas horríveis acontecem. Muito cuidado sobre a quem você entrega o controle da sua vida. Porque Satanás usa as pessoas. A cruz era o extremo sofrimento desnecessário. Um presente cruel. Na tentativa de fazer com que Cristo desistisse de morrer. Não morra por eles. Eles não querem você. Eles são meus. Eles não merecem você. Eles são meus. Olha para eles. Jogaram você nessa cruz. Estão lá, pegaram suas roupas. Olha você, nu. Estão repartindo, estão sorteando, estão disputando. Ninguém está nem aí com você. Não morra por eles. Desça da cruz. Salve a si mesmo. Satanás corria para o pai. É por eles que você vai matar o seu filho? Não mate. Eles não querem você, eles são meus. Não há nenhuma razão humana que consiga explicar o tamanho desse sacrifício. Não há nenhum estudo sério que consiga concluir por quê. Levaram um resgate a um ponto tão extremo como esse. Só uma coisa consegue me explicar isso. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito. Aquele que não ama não conhece a Deus. Sabe por quê? Porque Deus é amor. Deus é apaixonado por você. Tão apaixonado por você, que naquele dia na cruz, ele conseguia enxergar você sentado aqui hoje. E o amor que ele tem por mim e por você, era a razão mais do que suficiente para que ele permanecesse na cruz e levasse avante sacrifício tão grande. Eu gostaria de convidar você hoje a entrar no jardim do Getsêmani e olhar Cristo debruçado, se oferecendo como ovelha para ser sacrificada. Abra sua Bíblia, por favor, em Apocalipse capítulo 5. Apocalipse capítulo 5 tem uma cena de juízo, de tribunal. Você já foi a um tribunal? Ou pelo menos viu uma cena de tribunal pela televisão? Como, o que é que tem num tribunal? Tem o juiz, tem os jurados, tem a banca da promotoria, tem a banca da defesa,
tem o réu e tem um auditório, pessoas assistindo. Não é mais ou menos isso que tem no tribunal? Aí tem as testemunhas. Quem é o juiz? No juízo, quem é o juiz? Deus é o juiz. Quem são os jurados? Quem são os jurados? Representantes dos anjos e dos mundos não caídos. Eu não sei se você lembra, mas em um julgamento, quem dá o veredito de inocente e culpado não é o juiz. Quem dá esse veredito? Os jurados. O juiz apenas coordena o tribunal. Isso me explica por que acontece o juízo. Deus sabe quem vai ser salvo ou não? Sim ou não? Sabe. Os anjos sabem quem vai ser salvo ou não? Não. Você entendeu por que acontece o juízo? Por amor ao universo. Porque Deus está fazendo tudo com muita calma. O caráter de Deus precisa ser provado. O caráter de Satanás precisa ser revelado, para que o pecado não volte mais. Por isso tem o juízo investigativo. Então Deus está sentado no trono, mas não é Ele que dá a sentença. Quem vai dar a sentença são os jurados. A assembleia das pessoas que assistem o tribunal também são os anjos e habitantes dos mundos não caídos. Quem está no banco dos réus? Hã? Agora sim, eu e você estamos lá. Todos os nomes de todas as pessoas vão passar por ali. A Bíblia diz que um por um todos serão julgados, certo? Quem são as nossas testemunhas? Os anjos que têm cuidado de nós. Conhecem a nossa vida, são chamados para testemunhar. Quem ocupa a banca da promotoria, da acusação? Satanás. É ele mesmo. Ele vem aqui, convence você de pecar e corre lá para acusar você. Por que que ele convence a gente de pecar? Porque ele diz assim, eu já estou condenado pelo meu pecado, agora eu quero que ele também seja condenado. E a banca da defesa? Quem ocupa a banca da defesa? Nobody. A defesa está vazia. Essa é a cena de Apocalipse capítulo 5. João diz assim, olha, então eu vi na mão direita daquele que estava sentado no trono um livro em forma de rolo, escrito de ambos os lados, por dentro e por fora, e selado com quantos selos? Sete selos. O que é sete em profecia? Perfeição. Sete selos perfeitamente selado. Certo? Lacrado. Tão bem lacrado que Deus não pode abrir. Verso 2. Vi um anjo poderoso proclamando em alta voz. Quem é digno de romper os selos? De abrir o livro? Mas não havia ninguém, nem no céu, nem na terra, nem debaixo da terra, que pudesse abrir o livro ou sequer olhar para ele. E o capítulo 4 dizendo, começa o verso 4, que João fez o quê? Chorava muito. Você devia estar chorando agora. Que livro era esse que estava na mão do pai? Qual é esse livro, cheio de nomes? O livro da vida. Quem são esses nomes? Os nomes daqueles que pretendem salvação. Que estão buscando a Deus por salvação. Quantos nomes tem no livro? Uma multidão de nomes. Porque a Bíblia diz que o livro estava escrito por dentro e por fora. Se eu pegar os livros que a gente conhece hoje, escrito por dentro e por fora, ele só ganhou duas páginas. Mas a Bíblia diz que esse era um livro em forma de rolo.
Sabe como é que era o livro em forma de rolo? Eles não tinham esse processo de encadernação. Então eles escreviam o livro e emendavam uma página na outra e enrolava. Para poder ler o livro, ele era escrito só por dentro. Não adiantava escrever para o lado de fora, porque não dava para virar a página. Então eles escreviam todas as páginas, só um lado da página, emendava, costurava uma página na outra, pegava um rolinho de madeira e enrolava todo o livro naquele rolinho. Pegava outro rolinho de madeira e fixava do outro lado. Ele abria uma página. Acabou de ler aquela página, ele enrolava de um lado a página lida e desenrolava do outro a página nova para ler. Assim ele ia enrolando um lado, desenrolando do outro. Um livro em forma de rolo, escrito por dentro e por fora, indica que ele estava abarrotado de nomes. Você acha que tem pouca gente que vai ser salvo? Não é isso que diz a Bíblia, não. Está lotado de gente, esperando salvação. Só que tem um problema. O pai precisava abrir esse livro para ler os nomes, mas não podia abrir o livro, porque ele estava perfeitamente selado. Você já se perguntou o que é que Deus não pode fazer? Está aqui, ó. Acabou de descobrir. Deus não pode salvar você. O Pai não pode te salvar. O Espírito Santo não pode te salvar. João estava olhando aquela cena e viu Deus segurando o livro e girava de um lado para o outro, perfeitamente selado, e Deus não podia abrir. Ele caiu em desespero, ele falou assim, nem Deus pode abrir isso aqui. Toda a humanidade está condenada. Sabe quem que está condenado aqui nessa história? Eu estou condenado. Sabe quem está condenado nessa história? Você está condenado. Por isso você devia estar chorando também. Mas aí João conta que alguém colocou a mão no ombro dele. Verso 4, eu chorava, porque não havia ninguém que pudesse abrir o livro. Verso 5, então um dos anciãos me disse, não chore. Olha quem vem entrando, olha quem vem lá. O leão da tribo de Judá. Quem é o leão? Quem é o leão? O rei dos animais. De todos os judeus, quem é o rei de todos os judeus? Quem é o descendente mais importante dos judeus? Jesus, ele. Jesus, o leão da tribo de Judá. A raiz de Davi. Você entendeu por que o evangelho de Mateus começa com a genealogia de Jesus? Para mostrar que Jesus era judeu, descendente de Davi. Está aqui, olha, João contando que era Jesus. E aí ele diz no verso 6, depois eu vi um cordeiro que parecia ter estado morto. Quem é o cordeiro que foi morto? Você está entendendo o que João está descrevendo aqui? Quando Jesus apareceu para João lá na ilha de Pátimos, João viu o Jesus Deus. E o Apocalipse capítulo 1, ele conta, cabelos longos, brancos como a neve, vestes longas até o chão, os olhos pareciam bolas de fogo. João não conhecia mais aquele Jesus Deus, mas agora, no tribunal, João viu exatamente o Cristo que ele conhecia da Palestina. Completamente humano. Mas ele continua dizendo no verso 6, viu o cordeiro que parecia ter estado morto no meio do trono, cercado pelos quatro seres viventes, pelos 24 anciãos, e ele tinha, o que é que ele tinha? Sete olhos, sete chifres, que são os sete espíritos de Deus enviados da face da terra. O que é olho em profecia? Já estudou isso aqui em profecia? O que é olho? Conhecimento. Sabedoria. Sete olhos
um conhecimento perfeito. Como chama esse atributo de Deus? Onisciência. O que é chifre em profecia? Poder. Sete chifres, poder perfeito. Como é que chama esse atributo? Onipotência. O que é espírito? Espírito é a presença de Deus. Sete espíritos, uma presença perfeita. Como é que chama esse atributo de Deus? Onipresença. João viu Jesus completamente humano, mas junto, fundido, completamente divino. Onipotente, onisciente, onipresente. De vez em quando aparece algum bobo por aí, dizendo que Cristo perdeu algum atributo da divindade. Você já ouviu alguém falando isso? Ele perdeu a onipresença dele. Mentira. Eu não sirvo a um Deus aleijado, um Deus manco. Colossenses capítulo 2, verso 9, porque nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Esse é o meu Deus, amém? E João diz que Jesus apareceu plenamente humano, plenamente divino. Verso 7, ele se aproximou e recebeu o livro da mão daquele que estava sentado no trono. E ao receber o livro, os quatro seres viventes, os 24 anciãos, prostraram-se de joelhos diante do Cordeiro. Cada um deles tinha harpa e taças de ouro cheias de incenso. E eles cantavam, digno é de abrir o livro. Por que Jesus conquistou o direito de abrir o livro? O que é que diz o cântico aí? Porque fosse morto. E compraste para Deus homens de toda tribo, povo, língua e nação. Você entendeu o que aconteceu agora? Não havia ninguém que pudesse nos defender. Cristo se apresentou e adquiriu o direito de me salvar. Cristo adquiriu o direito de salvar você. Eu esperava ouvir um tremendo de um amém. Porque quando a seleção da Austrália faz gol, quando ela está para ser desclassificada da Copa do Mundo e ela faz um gol, a gente comemora mais que a salvação. Comemora ou não comemora? Cristo fez, foi tão magnífico, que esses quatro anciãos e os 24 seres viventes, esses seres que servem direto diante do trono de Deus, quebraram o protocolo. Eles não pediram autorização, eles apenas tomaram as harpas e começaram a cantar. A gente ouviu o coral cantar. Hoje o coral vai cantar de novo, daqui a pouco, aguenta a mão um pouquinho. Mas se é tão gostoso ouvir o coral cantar, você consegue imaginar o que são 28 vozes perfeitas, entoando um louvor perfeito? Eu já li, reli, trili, quadrili, pentali esse texto aqui. O tempo todo eu fico tentando imaginar essa cena e não consigo. João diz que a cena era tão linda, tão espetacular, verso 11, que quando ele olhou, ele ouviu a voz de quantos anjos? Muitos anjos. Quantos? Milhares de milhares. Milhões de milhões. Sabe o que aconteceu aqui? O céu parou. Todos os anjos pararam e se uniram nesse louvor a Cristo. Você consegue imaginar o que são trilhões, quatrilhões de vozes perfeitas, entoando um louvor perfeito. Digno é o Cordeiro. Isso era tão magnífico, tão arrebatador, que João diz aqui no verso 13, que quando ele olhou, ele viu que todas as criaturas existentes no céu, na terra, debaixo da terra, no mar, cantavam.
Você sabe o que aconteceu aqui? O universo parou. João ouviu um cântico que ecoava pelo universo. Dizem que o som não se propaga no vácuo. Deus não depende das leis da física. Todos os mundos não caídos, junto com todos os anjos do céu, o universo parou para adorar a Cristo pela minha salvação e pela sua salvação. Sabe qual é a parte mais interessante disso? Eles não ganharam nada com o sacrifício de Jesus. Eles são perfeitos, eles não têm pecado. Eles não têm condenação. A morte de Cristo para eles não afetou nada. Mas eles que não precisam de salvação, pararam para comemorar. E nós que somos os beneficiados, dizemos que não temos tempo. Porque eu preciso assistir o show do Justin Bieber. Porque eu não posso perder o seriado na televisão. Você entendeu o que eu estou dizendo? A gente se julga ocupado demais para louvar a Deus. A gente diz que a vida está cheia demais, eu tenho que trabalhar muito, eu não tenho tempo para Deus. Filho, isso não cabe na minha cabeça. A gente arruma tempo para tudo e diz que não tem tempo para Deus. Fala para mim, o que é que pode ser mais importante do que isso agora? Eu gostaria de convidar você a se unir aos anjos e louvar ao Senhor pela sua salvação. Eu gostaria que hoje você ajoelhasse com Cristo no Getsêmani e dissesse assim: Senhor, está aqui morrendo por mim. Eu estou aqui para te dar meu coração. Você entendeu o que é a ceia que você vai tomar amanhã? O Deus do universo, pagando um preço muito alto, para que eu e você sejamos felizes. Os peixinhos que não valiam nada, recebendo um tratamento de cavalo de raça. Louvado seja Deus por isso. Eu vou convidar o coral para vir cantar agora. Porque eu disse que nós íamos nos unir aos anjos. Enquanto o coral canta, eu quero convidar você a olhar para o céu, olhar para o Senhor, olhar para esse sacrifício tão grande. Não é uma situação de tristeza, de tédio, pelo contrário, de vitória. Ele não está morto, ele está vivo. A vitória está garantida. A única coisa que eu e você precisamos é ter certeza de estar nos braços do Senhor. A única coisa que eu e você precisamos é colocar a nossa vida nas mãos do Senhor. E eu quero convidar você a fazer isso enquanto você ouve o coral cantar essa música.
Maravilha, né? Com certeza esse é o melhor lugar em que eu e você podemos estar. Eu posso convidar você para
colocarmos em pé e orar ao Senhor. Senhor, obrigado pelo teu sacrifício por cada um de nós. Esse foi um sacrifício muito grande, muito extremo, que a gente só consegue compreender um pouco dele quando entende um pouco mais do teu amor. Mas hoje nós derretemos o nosso coração diante desse amor tão grande. Senhor, não existe nenhum lugar do mundo em que o Senhor esteja que nós não desejemos, não queiramos estar também, Senhor. Por isso, Senhor, entendendo as palavras desta música, nós entendemos que queremos viver a vida eterna contigo, Senhor. Jamais isso seria possível se não fosse esse sacrifício tão grande na cruz. Como o Senhor se desmanchou para nos salvar, nós desmanchamos o nosso coração aos teus pés, entregando toda a nossa vida nas tuas mãos. Por favor, Senhor, perdoa os nossos pecados e nos permita sermos semelhantes a ti, Senhor. Leva-nos em casa, em segurança para casa. Dá-nos uma noite gostosa de descanso e nos traga amanhã, de manhã, para comemorarmos a ceia, para termos mais um encontro ao teu lado. Eu te peço em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Obrigado, coral. Obrigado você que nos acompanhou pela internet. Obrigado você que esteve aqui conosco. A equipe da tradução, da transmissão, do som, da música. Louvado seja Deus por isso. E a você que esteve aqui conosco. Que Deus te abençoe. Que privilégio estarmos juntos. Uma boa noite para você. E até amanhã, se Deus quiser.